tudo bem? Hoje eu vim falar para vocês sobre um tema muito comum aqui no consultório e cada vez mais frequente, que é o bruxismo infantil. As mães têm relatado com muita frequência que andam escutando as crianças fazerem aquele barulhinho, sabe? Quando os dentes estão encostando, que é o que a gente fala de ranger, a gente chama de ranger de dentes, também conhecido como bruxismo. E esse barulho assusta um pouquinho, né? Afinal de contas, a criança tá lá dormindo no outro quarto e a mãe daqui consegue escutar. Realmente é um barulho um pouquinho alto e que pode incomodar e pode também preocupar. Porém, a gente precisa levar em consideração o quê? Que quando a gente fala bruxismo, ele não é apenas um ranger, esse é o que preocupa mais. Porém, preocupa mais os pais, né? Porém, tem o bruxismo que é o apertar. E a criança, assim como o adulto também, mas a criança cada vez mais, ainda mais nesse momento que a gente está vivendo, no momento que as crianças têm que ficar bastante no computador, fazendo tarefas ali no momento de concentração, normalmente o que está acontecendo naquele período? Elas estão travadas, estão com os dentes cerrados. Então, essa postura também é considerada como bruxismo. E aí, claro que a gente se preocupa, mas por que está acontecendo esse bruxismo? Quais são as causas, né? Então, assim, primeiro que o bruxismo ele é multifatorial, porém, algumas questões podem ser investigadas. Em alguns casos, ele pode estar relacionado com crianças um pouquinho mais ansiosas ou ainda questões respiratórias. Como que está aí na sua casa? O seu filho tem respiração bucal? Ou ele consegue respirar super bem pelo nariz, ele consegue fechar a boca. Então são pontos que a gente precisa investigar para conseguir entender um pouquinho melhor da onde que está vindo aquele bruxismo. Então, a partir do momento que a gente consegue definir qual que é a causa para aquele probleminha que a criança está apresentando nesse momento, a gente consegue então definir qual que vai ser o melhor tratamento e para qual profissional vai ser necessário encaminhar. Em algumas situações a gente precisa encaminhar para o otorrino, ou para o fono, ou para o psicólogo. Então, como é um problema multifatorial, em diversas situações a gente precisa também de um tratamento multidisciplinar. Então, caso você perceba que o seu filho está apresentando o problema do bruxismo, procure o seu dentista de confiança ou então o pediatra para saber qual que é o diagnóstico daquele caso e então qual que é o melhor plano de tratamento. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários ou nos mande por WhatsApp, salva esse post para você ver depois ou encaminha para os amigos, tá bom? Um beijo e tchau, tchau!